Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade, passa a apresentar Luz na Penumbra, programa que leva ao seu coração a mensagem da doutrina espírita. E com vocês, João Batista, para o estudo de O Livro dos Espíritos, da obra codificada por Allan Kardec. A paz do céu nos guarde, nos abençoe. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. E que possamos fazer do tempo esta dádiva que a todos nós é dada de maneira igual, um recurso a mais, para que a nossa caminhada seja a cada dia mais firme e consistente na conquista dos valores espirituais que nos levarão à verdadeira felicidade. Hoje vamos fazer o estudo das perguntas de 80 a 82 de O Livro dos Espíritos, lembrando aos nossos irmãos que nós fazemos uso da tradução de Evandro Noleto Bezerra, tá? Nós estamos utilizando a tradução de outros tradutores. Escolhemos esta porque é a mais recente da Federação Espírita Brasileira e também a que tem a linguagem mais compatível com o tempo atual que nós vivemos. Guilherme Ribeiro, que foi o grande tradutor da codificação espírita, tem um vocabulário extremamente correto sob o ponto de vista do idioma francês, porém, nos dias atuais, esse tipo de vernáculo, muitas vezes as pessoas não conseguem compreender. Já Evandro Noleto Bezerra atualizou o vernáculo sem perder a essência do discurso. Por isso é que a ele recorremos. Isso dito, apresento aos nossos irmãos, os nossos expositores de hoje. Guilhermina. Que bom estarmos juntos de novo, vamos. E Dario. Olá, queridos ouvintes. Estamos aqui mais uma vez reunidos para o nosso bate-papo das segundas sobre o Livro dos Espíritos. Então, vamos fazer o seguinte, Guilhermina vai fazer o estudo da pergunta 80, o Dari vai fazer da pergunta 81, e a 82 vocês vão dividir. Como vão dividir, eu não sei. É porque 82 é grande, né, então? É grande, mas tem bastante material para a gente estudar. Sim, sim. Não é? Uhum. Então, Guilhermina começa com a pergunta 80. A pergunta 80, Kardec pergunta: a criação dos espíritos é permanente ou só ocorreu lá na origem dos tempos? Uma pergunta bem inteligente. Ele está querendo entender como é que a coisa aconteceu e continua acontecendo. Então ele pergunta se a criação dos espíritos é permanente ou só ocorreu lá atrás, na origem dos tempos. Resposta: é permanente, isto é, Deus jamais deixou de criar. E essa resposta nos leva a raciocínios assim infinitos, porque a criação dos espíritos é permanente. Por quê? Porque Deus jamais deixou de criar. Logo, Deus sempre criou. Deve estar criando agora. Deve estar criando agora, já devia estar criando antes. E aí, essa que é a mola da coisa. O raciocínio voa. E se Deus é o Criador, e é, e criou os espíritos, ele ia fazer, não, a partir de agora vai começar, vamos criar espírito agora aqui. Não, Deus cria permanentemente, ou isto é, Deus jamais deixou de criar. Ou seja, a gente não tem condição de pensar, de raciocinar, de imaginar como é que isso rola. Pela nossa dificuldade, pela nossa dificuldade. Mas o mais importante é que essa resposta tem, dentro do bojo dela, uma coisa fundamental. Sim. Uma explicação do porquê existem espíritos tão mais evoluídos, sim, do que nós. Exatamente, desde sempre. São os nossos irmãos mais velhos. É, desde sempre.
assim como nós, se Deus. É mano velho nosso, gente. Assim fosse, como nós, seja, se Deus quiser. Se fosse todo mundo paraibano, a gente chamava benção a eles. Mas presta atenção. Aí o raciocínio continua. Ué? Assim como nós, se nós quisermos e amadurecermos, seremos os irmãos mais velhos de outros espíritos. Mesmo agora. Mas para isso tem que amar como irmão. Exatamente. E compreender que o irmão é diferente. E a nossa proposta realmente é amá-lo. É isso, isso é uma reflexão boa para pensar. Não sei. Tá aí, o que você diz a respeito dessa pergunta? Inclusive no programa da segunda-feira passada a gente estava conversando sobre isso, uhum, exatamente. Isso. Quando eu falei que Jesus disse, meu pai trabalha até hoje, ele não para. Não para. Então Deus começou a criar os espíritos e os cria até hoje. E continuará criando. E continuará criando, entendeu? Uhum. É a tarefa, uma das tarefas dele, creio eu, né? Sim. Que eu não sei direito. Quem sou eu para falar por ele? Exato. Quem sou eu? Né? Então, ele é permanente, uhum, perene, e ele nunca vai deixar de criar, pelo que os irmãos aqui espirituais responderam o Kardec. Entendeu? Eu acho que é por aí. Uhum. E o que, que você me diz a pergunta 81? Eu? Bom, aí o Kardec perguntou aos espíritos. Os espíritos se formam espontaneamente ou procedem uns dos outros? E a resposta dos espíritos foi a seguinte: Deus os cria, como a todas as outras criaturas, pela sua vontade. Mas, repito, ainda uma vez, a origem deles é mistério. Uhum. Então, se formam espontaneamente, se procedem uns dos outros, isso é mistério. A gente não tem ainda capacidade de compreensão. Exatamente. Entender. Mas que Deus continua criando, uhum, ele cria, ele não para. E a vontade dele, sabemos que é soberana. Exato. Nós não vamos discutir. Sim. A vontade é dele e pronto. Ponto um final, dia, gente. Um dia, se fizermos por onde e se ele o permitir, poderemos compreender. E falando a respeito dessa questão de criação, as perguntas são tantas. Uhum. E os mistérios também são, sim, muitos. Sim. E o detalhe, né? O pai trabalha, sim, permanentemente, sim, né? Jesus falou, não tem sábado, não tem domingo, não tem feriado. E não tem salário. É. Entendeu? Ele trabalha por amor. Amor. E a vontade dele seja feita. Não é à toa. Aliás, ele não trabalha por amor. Me faz lembrar um episódio que aconteceu no Centro Espírita Joaquim Murtinho. Dona Doutilde de Castro Grandé, dirigente da casa, convidou o pastor Neemias Marien, que é presbiteriano, a fazer uma palestra lá na casa. Não tinha preparado, como todo bom teólogo, toda uma série de citações tiradas da Bíblia para poder falar, uhum, para trazer a mensagem embasado, da visão presbiteriana da vida, sem agredir, logicamente, sim, respeitando os postulados, uhum, espíritos. E aí ele chegou na casa e a casa não tinha nenhum tipo de imagem, apenas havia uma placa atrás da tribuna escrita assim: Deus é amor. Ele olhou para aquela placa e falou assim: tio, eu trouxe minhas anotações, vou usá-las talvez, mas antes de mais nada, eu vou utilizar aquela frase ali como a base da minha explanação. Então, o senhor fique à vontade. Ele foi para a tribuna, falou durante uma hora e meia.
Quando terminou, tinha todo mundo banhado em lágrimas, que ele falou de uma maneira tão emocionada, sabe? E citou todas as citações que ele tinha trazido. Ele só mudou a ordem delas para falar de Deus como amor, como Criador. E uma das coisas que ele disse na ocasião foi exatamente isso. Não tem como. Deus é amor realmente. Porque é somente o amor que cria. Uhum. E encerrou a palestra dizendo isso. Só o amor cria. Gente, isso é de um peso enorme. E falar isso, digamos assim, não dá a explicação do mistério da criação. Ele apenas nos dá, dentro da nossa capacidade de compreensão, uma explicação a respeito do que é Deus. Gente, isso não é mole, não. Uhum. Isso é... Eu me lembro que eu cheguei a assistir essa palestra. Foi antes de eu conhecer você, Guilherme. Tá? Foi antes de eu começar a faculdade. E realmente foi um dos que ficou comovido, fazia parte da Mocidade Espírita da instituição. Realmente foi uma coisa... Naquela época já havia o hábito de não se aplaudir aos expositores, né? Tinha-se que se abre a partir da década de 60, 67, 68, mais ou menos. Deixou-se de fazer aplausos aos expositores para não estimular a vaidade dos expositores. O pessoal mantinha-se em silêncio e em prece ao final da explanação. E aí, e ele tinha sido avisado exatamente disso. E assim foi, ele encerrou, e ele encerrou com uma prece lindíssima. Nitidamente, ele foi realmente muito bem inspirado. Tá? Ele até fez um comentário depois, muito tempo depois, eu tomei conhecimento dessa informação, no caso é apócrifa, que ele disse assim: olha, me senti realmente possuído pela vontade divina. Tudo bem. Ué, possível, né? Não necessariamente naquele dia, todos os momentos da vida nossa. Sim, não, mas a questão não é isso. Aquela, naquele, né, momento, foi particularmente inspirado. É. Para quem estava na plateia, sim, viu, uhum, que ele ficou literalmente, eu podia dizer, foi mediunidade, realmente, claro, foi médium. Claro. Exerceu a mediunidade dele na fala dele. Uhum. Mas o lindo da coisa foi ver alguém de uma outra formação diferente da nossa, uhum, trazer uma palestra espetacular, que mexeu com todo mundo, emocionou todo mundo, e o mais importante, baseado numa única frase: Deus é amor. Gente, isso aí... Que norteia todas as... Exato. As correntes religiosas. Exatamente. Vamos à nossa vinheta e depois vamos encerrar. Você começa a próxima pergunta? Sim, daí, tranquilo. Você está ouvindo pela Rádio Rio de Janeiro o programa Luz na Penumbra, com estudo de O Livro dos Espíritos, na apresentação de João Batista. Então, Dario, antes de eu começar aqui a pergunta 82, né? Quando os espíritos na pergunta anterior responde que a origem deles é um mistério, né? A origem dos espíritos, né? Depende da vontade de Deus, do amor de Deus, né? É o que eu digo, o amor é um mistério, não é? E não cabe a nós questionarmos, e sim exercê-lo. E sublimá-lo. Exatamente. Essa. Mas vamos lá. A pergunta 82 que Kardec faz: é correto dizer-se que os espíritos são imateriais? Aí respondem os espíritos: como se pode definir uma coisa quando faltam termos de comparação
e com uma linguagem deficiente. Como sempre, os espíritos chegam, né? Um cego de nascença pode definir a luz? Imaterial não é bem o termo. Incorpóreo seria mais exato, pois deves compreender que, sendo uma criação, o espírito há de ser alguma coisa. Uhum. É a matéria quintessenciada, mas sem analogia para a voz, e tão etérea que não pode ser percebida pelos vossos sentidos. Né? É por isso que eles são invisíveis para nós, né? Dá licença para esclarecer exatamente o que eles fizeram. E na altura do nosso conhecimento, é só isso que eles podiam dizer. Não tem como jogar para frente, no momento atual da humanidade, né, o que são os espíritos. Então, ele falou, incorpóreo seria mais exato, né? Ele não falou... incorpóreo é o exato, ele fala, seria mais exato. Até para compreensão, né? Exatamente, porque senão seria a mesma coisa, né, da primeira revelação e da segunda. Jesus veio e ensinou, mas ele sempre falava, ouça quem tem ouvidos de ouvir. Uhum. Ou seja, quem bom entendedor já basta o que eu falei. Uhum. Não tem jeito. Se ainda não tem a evolução espiritual para você ter aquela compreensão, aquele conhecimento, aquela abstração, aquela inteligência desenvolvida, né, e evoluída, então os espíritos foram corretos. Seria mais exato ser incorpóreo. E pronto. Seria mais ou menos, tutor, que você estava falando, eu estava raciocinando, em termos bem grosseiros, mas para pensar, antes de se descobrir a célula, a gente não podia ter ideia do como os corpos eram compostos. Os corpos materiais e os corpos imateriais, os seres vivos e os não vivos, vamos colocar assim. E não se tinha ideia. A partir da ciência, da evolução da ciência, da descoberta, da tecnologia... Hoje já se tem um conhecimento gigantesco a respeito do mundo que nos cerca. Tanto nós, seres vivos, como os seres imateriais. Começou com o microscópio Leeuwenhoek. Exatamente, lá atrás. E aí a tecnologia começou a crescer. E hoje então é mais ou menos a mesma coisa. Você tem formas e formas. E como ele diz aqui, um cego de nascença não pode definir a luz. Se você não conhece, ou você não tem como, não dá para você escolher, explicar. É fácil de compreender isso. Daqui a sei lá quantos anos, os espíritos voltando, os nossos companheiros mais adiante voltando a essa resposta, eles já vão compreender de forma diferente da nossa. Porque aí já terá mais conhecimento, aspas, humano, para poder explicar. Uhum. Nós já teremos, digamos assim, desenvolvido através da ciência. Sim. Interessante como ele diz aqui, matéria quintessenciada, mas sem analogia para nós. E é tão etérea que a gente não tem como perceber. Um dia perceberemos. Matéria sim. Sim. É interessante. Só para abrir um parênteses aqui, a ciência atual, tá? Stephen Hawking, que foi um físico teórico, ele fez cálculos baseados em medidas astrofísicas e mostrou que somente 1/10 da matéria do universo é perceptível pelos nossos instrumentos. 9/10 existem, causam um efeito de massa na mecânica celeste, e ainda assim nós não conseguimos captar. Esses 9/10 de massa, provavelmente, o que são esses 9/10 de massa? Sabe Deus. É aquilo que nós não vemos. É o incorpóreo. Uhum. O negócio é esse. E outra coisa, o Hawkins falou uma coisa que a gente entende agora. Sim. Exatamente. Exato. Entende? Talvez ele seja um reptiliano que não deu certo naquela carapaça humana, né? Porque ele tinha, né?
problema de saúde, que tinha que usar cadeira de roda. Aí é que está. Exato. Mas a inteligência dele, do espírito, nossa, veio preservada na encarnação. Sim, se a gente parar e raciocinar bem, quem conhece a biografia de Isaac Newton, tá? É interessante que Isaac Newton teve a cátedra dele vaga durante 3 séculos. Até que o Stephen Hawking chegasse e assumisse. Foi o único em 3 séculos a ocupar aquela cadeira. Tá? E é interessante o seguinte, Isaac Newton foi um grande gênio, mas ele sempre foi uma pessoa muito isolada de todo mundo. Tá? E o comportamento dele, em muitas ocasiões, gerou situações de conflito. E aí, acredita-se, se a gente parar de raciocinar, talvez o próprio Stephen Hawking, digamos assim, seja uma reencarnação de Isaac Newton, voltando para complementar a tarefa que ele começou. Tudo pode. Agora, que com certeza Isaac Newton era um espírito de uma evolução intelectual muito acima da nossa. E que veio com uma missão, né? Exatamente. Até atualmente seria muito acima até da hoje, nossa. Até hoje, até hoje. Para você ler o livro dele, que foi escrito há 300 anos atrás, tem que conhecer muita matemática. Estou fora. Também. O sujeito inventou cálculo integral, diferencial, pelo amor de Deus. Pula essa parte. Ele teve que inventar uma forma de calcular, porque para poder explicar o que ele estava explicando. Se a aritmética para mim já é um problema, vamos voltar aqui. Vamos voltar. Dizemos que os espíritos são imateriais porque a sua essência difere de tudo que conhecemos sob o nome de matéria. Um povo de cegos não teria termos para exprimir a luz e seus efeitos. O cego de nascença julga ter todas as percepções pelo ouvido, pelo olfato, pelo paladar e pelo tato. Não compreende as ideias que lhe seriam dadas pelo sentido que lhe falta. Do mesmo modo, em relação à essência dos seres sobre-humanos, somos verdadeiros cegos. Não os podemos definir, senão por meio de comparações sempre imperfeitas ou por um esforço da nossa imaginação. Porque o que a gente não sabe, o que a gente não tem ponto de comparação, a gente não consegue compreender. Porque a nossa compreensão é fruto da comparação daquilo que a gente sabe ou que a gente compreende. É aquilo que a gente constata. Que a gente constata. O exemplo do cego é perfeito. Você, um cego não tem como descrever um efeito luminoso. A sombra. Simples. A sombra. A cor. A cor. Então, um cego jamais poderá descrever um crepúsculo. Porque a ele falta um elemento fundamental, que é a possibilidade de ver. Assim como a nós falta muitas condições para compreender aquilo que um dia chegaremos a compreender sobre matéria quintessenciada, sobre a possibilidade dos espíritos, etc, etc, etc. É, você se lembra que uma vez nós fomos numa exposição de um fotógrafo cego. Sim. Evgen Bavkar. Acredita? É. Um croata que se dedicou à fotografia, sendo cego, e fazia fotografia abstrata. Ele pensava. Ele pensava e criava com pensamento. Impressionante. Impressionante a obra dele. E assim como tem muitos, né? Muitos reencarnam para cumprir situações, exatamente, né? Cada um com seu cada um. E tocando a vida. E aí a gente pensa, se a gente conseguir fazer o nosso, já está de bom tamanho, né? Se a exatamente gente conseguir fazer aquilo que nós nos propusemos a fazer, já está de bom tamanho, né? Bom, então encerrando, nossos irmãos, que reflitamos a respeito disso, que Papai do Céu nos guarde, nos abençoe, hoje, agora e para todos sempre, que louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, e que possamos fazer do tempo esta dádiva que a todos nós é dada de maneira igual, um recurso a mais
para que a nossa caminhada seja cada dia mais firme e consistente na conquista dos valores espirituais que nos levarão à verdadeira felicidade. Graças a Deus. Graças a Deus. Você está ouvindo o programa Luz na Penumbra. Rádio Rio de Janeiro está levando ao seu lar e ao seu coração a mensagem consoladora da doutrina espírita, através do programa Luz na Penumbra. E com vocês, Antônio de Pádua Barbosa, para comentar o Evangelho segundo o Espiritismo, da obra codificada por Allan Kardec. Olá, meus amigos, muito boa noite. Estamos aqui mais uma vez dando continuidade ao programa Luz na Penumbra, no qual nós comentamos o Evangelho segundo o Espiritismo de Allan Kardec. Nós hoje vamos dar início ao seu capítulo 12, capítulo 12: Amai os vossos inimigos. Então, os primeiros itens têm o subtítulo de Retribuir o Mal com o Bem. E é isso que nós vamos conversar hoje. É uma proposta de Jesus que, em princípio, pode até nos causar estranheza, né? Que até onde ele fala para amar o próximo, a gente até entende, né? Perdoar umas ofensas aqui, outras ofensas ali, a gente até compreende. Mas quando chega a falar em amar o inimigo, aí a gente fica meio assim encafifado. Por quê? Eu penso o seguinte: esta palavra inimigo hoje tomou uma conotação muito forte. Nos tempos de hoje, inimigo significa uma pessoa que nos quer muito mal, é capaz de tudo para nos destruir. É como numa guerra, é o inimigo do outro lado da trincheira. Mas se nós formos ver com atenção, inimigo é aquele que não é amigo. Diz o amigo, a gente sabe o que, que é, e o que não é amigo, é o inimigo. E nesse conceito de inimigo há diversas gradações. Não é? Mas à primeira vista nós achamos que o inimigo é aquela pessoa realmente contra a qual nós temos todas as ressalvas. E nós vamos ter que chegar nesse ponto um dia, de amar até aqueles que realmente nos querem muito mal. Mas nós podemos ir examinando esse processo de uma forma mais gradual, para que a gente possa entender o que Jesus propõe e botar como nossa meta atingir esse objetivo. Então, vamos ver o que ele diz aqui. Isso era o conceito de antigamente, que Jesus vai repetir. Ouvistes o que foi dito: amareis o vosso próximo e odiarei vossos inimigos. Eu, porém, vos digo: amai os vossos inimigos, fazei o bem aos que vos odeiam e orai pelos que vos perseguem e caluniam, a fim de serdes filhos do vosso Pai que está nos céus, e que faz se levante o sol para bons e para maus, e que chova sobre justos e injustos. Porque, se só amardes os que vos amam, que recompensa tereis? Os publicanos também não procedem dessa maneira.
E se saudardes apenas os vossos irmãos, o que é que com isso fazeis mais do que os outros? Os pagãos não fazem a mesma coisa? Digo-vos que, se a vossa justiça não for mais abundante que a dos escribas e dos fariseus, não entrareis no reino dos céus. Está em Mateus capítulo 5, versículos 43, 47 e 20. Então, Jesus está sendo claro, é uma proposta, está nos comparando o que nós já fazemos normalmente, que é o que foi dito para os antigos, ou seja, a época pré-cristã, a época antes do Cristo, porque amássemos o nosso próximo, amai o próximo como a vós mesmos. Está tudo bem. Mas Jesus veio ampliar o conceito, nos comparando com o próprio Pai que está nos céus. Que o Pai, Deus, manda chuva e sol para todos, até aqueles que nele não acreditam. Aqueles que acreditam, mas odeiam. Aqueles que não cumprem sua vontade. Deus, como diz Paulo, Deus não faz acepção de pessoas. Ele ama a todos. A todos das mesmas oportunidades, as mesmas regalias, independentemente do que eles façam. Então, como Jesus vai dizer mais adiante, no capítulo 17, que nós temos que ser perfeitos, como perfeito é o Pai que está no céu, nós temos que tentar chegar próximo disso. É claro que isso não vai ser da noite para o dia, mas temos que ter este objetivo. Começar relevando as pequenas faltas desses não amigos. Eu costumo dizer que, na realidade, não são inimigos nossos. São uns chatos que, às vezes, nos incomodam. O cara que tranca a saída da nossa garagem, o cara que joga água do apartamento de cima no nosso apartamento que é embaixo. Entendeu? Aquele pessoa que joga papel no chão, que picha o prédio dos outros. Não são inimigos. São uns chatos que ficam incomodando a gente. Porque nós, graças a Deus, eu tenho certeza, não temos inimigo, ninguém que nos jurou de morte, ninguém que quer nosso prejuízo total. Acho que nós já passamos por essa fase. Nós, que eu digo, todo mundo aqui. Há exceções, mas vamos considerar a maioria. A maioria não está com inimigos. Então nós temos que lidar com essas pessoas que nos atrapalham. Como diz o Cristo aqui, nós temos que amar aqueles que não nos amam. Ele não me ama, não, tá bom, paciência, mas eu vou amá-lo. Na verdade, eu tenho que saudar aqueles que não me respondem, me cumprimentam, eu cumprimento, tal, não responde. Paciência, não vou deixar de querer o bem deles por causa disso. Eu acho que a pessoa que passa, a gente cumprimenta, ela nem olha, vira a cara. Paciência, vamos fazer a nossa parte. É disso que Jesus está falando. Se nós mantivermos dentro de nós o desejo de selecionar as pessoas, esse aqui eu posso amar, porque ele é do meu time, esse não. Não é essa a proposta. Estamos fazendo igual, como diz, aos pagãos, aos fariseus, os publicanos fazem isso. Então, nós pretendemos ser diferentes. Nós estamos em busca do reino de Deus. Então, é outra proposta. Segue aqui o texto de Kardec, falando um texto de Lucas, capítulo 6, versículos 32 a 36. Se amardes os que vos amam, somente amardes os que vos amam, que recompensa tereis, uma vez que as pessoas de má vida também amam os que as amam? Não estamos fazendo nada de mal. Até os bandidos gostam daquele que traz lucro para ele. Não é verdade? Se somente fizerdes o bem aos que vo-lo fazem, que recompensa tereis? Já que as pessoas de má vida fazem a mesma coisa. Se só emprestardes àqueles de quem possais esperar o mesmo favor, que recompensa tereis? Visto que as pessoas de má vida se entreajudam dessa maneira, para obter a mesma vantagem. Mas quanto a vós, amai vossos inimigos,
fazer o bem a todos e emprestar sem esperar coisa alguma. Então, muito grande será a vossa recompensa e sereis filhos do Altíssimo, que é bom para os ingratos e até para os maus. Sede, pois, cheios de misericórdia, como cheio de misericórdia é o vosso Deus. Se formos misericordiosos, também receberemos misericórdia. Já dá lá naquela bem-aventurança. Então, a proposta de Jesus é muito clara. Eu reconheço que para nós, às vezes, é muito difícil entendermos isso, porque nós estamos habituados a uma outra condição. Nós temos vindo aí de diversas existências, levando a vida da época igual a do Cristo. Cada um por si, e olha lá. Agora que nós estamos nos deparando com uma outra proposta, umas explicações mais claras a respeito das propostas do Cristo, pode ser que, em princípio, nós estranhemos, mas temos que pensar melhor. Nós temos vindo todas essas vidas acumulando confusão, odiando aqueles que não são do nosso mesmo pensamento, que pensam diferente, que agem diferente, que viram a cara. E o que, que melhorou a nossa vida isso? Não melhorou em nada. Porque nós damos aso a que eles façam a mesma coisa conosco. Ah, mas fulano fez, vou fazer. Ele não me responde, eu não respondo. Ele não me cumprimenta, eu não cumprimento. Ele me atravanca a passagem, eu atravanco a passagem dele. Vamos ficar nessa vidinha o tempo todo? Alguém tem que começar a mudar, e que sejamos nós, já que nós queremos ser filhos do Altíssimo. Ou nós confiamos nas palavras do Cristo, ou não confiamos. Se não confiamos, tudo bem, vida que segue, vamos partir para outra. Mas se confiamos, temos que tentar praticar. Mesmo que seja difícil, mas temos que começar. Começar pelo começo. Evitando responder as coisas que muitas vezes a gente ouve. Entregar para Deus a solução do problema, desses chatos que estão aí tumultuando a nossa vida. Então, vamos pensar, se mudar o nosso modo, não vai abrir uma perspectiva de mudança na nossa vida. Se mantivermos o mesmo pensamento que temos mantido desde sempre, não vai mudar nada. O mundo vai continuar do jeito que está. Se queremos mudar o mundo, como diz Gandhi, sejamos nós a mudança em primeiro lugar. A dizia Mahatma Gandhi. Quer mudar o mundo? Então começa a mudança por você. Aí vamos ver se dá certo. Se não der certo, a gente questiona o Cristo. Ô, Cristo, você falou que estava certo, não está dando certo. Mas eu tenho certeza que vai dar certo. Kardec faz o seu comentário aqui. Se o amor do próximo constitui o princípio da caridade, amar os inimigos é a mais sublime aplicação desse princípio. Porque a posse dessa virtude é uma das maiores vitórias alcançadas contra o egoísmo e o orgulho. Porque o que nos faz, muitas vezes, refutar a pessoa que não nos trata bem, o chato, o inimigo que seja, não é só pelo mal que ele tenha feito. Mas é porque se nós deixarmos passar, deixar rolar, perdoa, nós nos sentimos inferiorizados, humilhados por isso. Não dê a resposta à altura. E quem que causa isso na gente? O que provoca isso na gente? É o nosso orgulho e o nosso egoísmo, que são as pedras no nosso sapato, no sentido de adquirir virtudes que nos levarão para o reino de Deus. Nós temos que eliminar de nós o orgulho e o egoísmo. E uma maneira de fazer isso é nos esforçarmos para lidar com essas adversidades provocadas pelos outros. Quem sejam, não importa. As pessoas nos causam problema, vamos tentar levar numa boa, relevar, perdoar, até querer o bem delas, querer que elas tenham sucesso e vida que segue. Por quê? Nós estaremos, como ele diz aqui, né? A posse dessa virtude, que é
amar o inimigo, é uma das maiores vitórias alcançadas contra o egoísmo e contra o orgulho. Nós estaremos vencendo o nosso egoísmo, o nosso orgulho, e que essa vitória vai ser importante em diversas outras situações da nossa vida. Entretanto, geralmente há um equívoco quanto ao sentido da palavra amar nesta circunstância. Jesus não pretendeu, por essas palavras, que se tenha com o inimigo a ternura que se dispensa a um irmão ou um amigo. A ternura pressupõe confiança. Ora, ninguém pode ter confiança em uma pessoa sabendo que ela lhe quer mal. Ninguém pode ter para com ela expansões de amizade, já que ela pode abusar dessa atitude. Entre pessoas que desconfiam umas das outras, não pode haver essas manifestações de simpatia que existem entre as que comungam das mesmas ideias. Enfim, ninguém pode sentir em estar com um inimigo prazer igual ao que sente em companhia de um amigo. Então, Kardec já faz uma distinção que é importante, que a gente escuta assim, tenho que amar o inimigo. Quer dizer, amar o inimigo é o suprassumo da maravilha. Menos. Por isso que eu digo, assim como não é um inimigo, é uma pessoa do contra, simplesmente, também o amar não é meu amor quando eu digo com a minha mãe, meu pai, meus irmãos, meus filhos, minha mulher, não é. O carinho que eu tenho com meus amigos. Amar é atendê-lo naquilo que ele sente falta, naquilo que ele tem necessidade. Amar é a prática da caridade. É estar disposto a querer o bem dele. É a benevolência. Eu quero o bem da pessoa, independente do que ela faz a mim. Não gosta de mim, me trata mal, mas eu quero o bem dela, não quero o mal. Não é o amor que eu sinto pelas pessoas com as quais eu tenho afeto, carinho. Eu vou continuar dedicando àqueles meus mais chegados, àqueles que eu considero amigos, carinho, afeto, distinção. Por esse, eu não vou poder fazer isso porque eu estaria sendo hipócrita. Eu estaria falseando meus sentimentos. O que eu vou desejar a eles é aquilo que o Cristo propõe: benevolência, indulgência e perdão. Não vou revidar, não vou atacar, não vou falar mal, não vou sair malhando, nada disso. Simplesmente vou tratá-lo bem. Mas nunca vou dar a ele o mesmo carinho, afeto que eu dou aos meus amigos. Não vou me sentir bem na presença dessa pessoa da mesma maneira que eu sinto bem na minha família. De repente, eu vou convidá-lo para ir à minha casa jantar? Não vou. Tudo bem. Agora, se ele estiver com fome, precisando, aí eu levo ele na minha casa para ele jantar. Não vou levá-lo assim, vem cá, vem jantar comigo essa noite, tem lá uma festa. Não, porque a pessoa não soma nada a mim, quer o meu mal. Por quê? Eu não vou fazer mal a ela. Agora, se ela estiver precisando, passando fome, eu vou lá levar comida para ela e vou até chamá-la para ir na minha casa jantar. Mas como eu sei que ela já aprontou comigo muitas vezes, eu vou ter minhas cautelas. Vou trancar minhas coisas na gaveta, porque ela pode mexer, pode pegar, pode... Eu não quero passar de sabão. Eu não quero dar à pessoa a chance de errar comigo. Não quero dar ela essa chance de errar. Eu quero o bem dela, não quero que ela erre. Então eu vou tratar bem, direitinho, mas de olho vivo, olhando, com circo. Estou tratando bem, estou praticando a caridade. Praticaria com estranho. Eu não vou praticar com a pessoa que eu conheço só porque ela me deseja mal. Pois é, até que amanhã ela vendo esse tratamento, ela aprenda alguma coisa e mude o modo dela pensar. Estou fazendo a caridade. Essa é a distinção. Quando eu falo, mas o inimigo é de beijinho, beijinho. Não é isso. Tratar bem. Com toda honestidade, toda simpatia. Ajudar no que for preciso, se estiver precisando. Se não estiver precisando, só o cumprimento e tal. Quero bem. Se ele tiver sucesso na carreira, vamos dar os parabéns, fiquemos felizes. Se ele ganhar na Mega Sena, ficamos felizes. Ponto final. Isso é que é amar o inimigo. Esse sentimento resulta de uma lei física, a da assimilação e da repulsão dos fluidos. O pensamento malévolo determina uma corrente fluídica cuja impressão é penosa. O pensamento benévolo nos envolve muito eflúvio agradável. Daí a diferença das sensações que experimenta a aproximação de um amigo ou de um inimigo. Amar os inimigos não é
não pode, pois, significar que devamos estabelecer diferença alguma entre eles e os amigos. Se preceito só parece difícil, impossível mesmo de praticar, por entender-se falsamente que ele prescreve se dê o mesmo lugar no coração, tanto ao amigo e ao inimigo. Não. Se a pobreza de linguagem humana obriga a nos servamos do mesmo termo para exprimir diversos matizes de um sentimento, cabe à razão estabelecer as diferenças conforme os casos. Então, amar, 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 amar. Se nós temos só um verbo para isso, temos que distinguir. Amar o amigo é uma coisa, amar o inimigo é outra coisa. Queremos o bem de todos, mas para os amigos eu quero um bem mais especial. Eu digo sempre, o kit básico é para todo mundo. O kit que eu tenho, meu amor básico é para todo mundo. Aquele kit. Para todo mundo, amigo, inimigo, não interessa. Agora, para meus amigos, o meu kit tem umas coisinhas a mais. Eu tenho o bandejão para servir para todo mundo, mesma comida, bandejão. Agora, para meus amigos, eu chego, vem cá, você é meu amigo, então vem aqui comigo que eu vou botar mais um merengue aqui no seu bandejão. Esse é meu amigo. Agora, não vou deixar o inimigo passar fome. Não, o básico é aquele kit básico. Para todo mundo, no planeta inteiro, ama a todos com aquele básico. Pratico bem, atendo nas necessidades, na boa. Agora, para meus amigos, eu posso fazer um chamego? Pelo amor de Deus, para meus filhos, minha mulher? Qual o problema de eu fazer um chamego? Não é contra. Se eu não vou fazer chamego para o cara aqui que é o meu mal, mas não vou destratá-lo. Essa é a ideia proposta por Kardec, nos explicando melhor de que trata a doutrina de Jesus. Nós vamos ficando por aqui e no próximo programa vamos dar continuidade ao estudo ainda desse item 3, desse tema Amai os vossos inimigos. Por ora, muito boa noite e muita paz. E vamos ouvir agora a prece de encerramento de nosso programa. Na voz de Geraldo de Aquino. Jesus, dá-nos coragem para a luta, piedade para os insultos e misericórdia para as injustiças e ingratidões. Limpa nossa alma de inveja e ambições mesquinhas, de ódio e de vingança o nosso caminho. E que dentro em pouco, ao recolher-nos de novo ao calor do nosso leito, para que o sono nos dê a paz e o esquecimento das tristezas humanas, possamos sentir, Senhor, no mais íntimo de nosso ser, a doçura indefinível do Teu amor e a grandeza incomparável da Tua divina presença. Que assim seja. Acabamos de apresentar o programa Luz na Penumbra, que voltará a ser apresentado amanhã às 21 horas nesta emissora.